É interessante essa ideia que a mente cria, né, de que quando começa a buscar, ela tem que ter um progresso, um desenvolvimento da consciência. Esses papos que a gente foi condicionado, né? E a mente acha que ela está tendo um retrocesso. E de fato, a mente está tendo um retrocesso e não existe essa coisa de crescimento espiritual. O espírito está pronto, velho. O que tem que retroceder é esse ego, é essa estrutura de medo. Então, se você está sentindo que está retrocedendo, levanta as mãos para o céu e agradece, porque está funcionando o processo. O processo não é para inchar, o processo é para deflacionar, é para esvaziar, é para levar você na plenitude do vazio. E ó, já vou te avisando, são pouquíssimos os que têm saco roxo para aguentar o vazio. Mas é só no vazio fértil de um bambu que a flauta pode dar o seu som. Veja que a proposta do paradigma é bem essa. É um processo de retrocesso. É um andar para trás. É um encontro com a nossa natureza exata. Aquela natureza antes de ser maculada, adulterada pela palavra de outros adultos adulterados, adulterantes. Encontrar esse estado que não foi maculado pelo pensamento organizado da cultura e, posteriormente, por nossas próprias escolhas condicionadas pelo meio. Então, se está retrocedendo, amém.